Então, vamos iniciar nosso encontro de hoje. Segundo encontro, segundo não, terceiro encontro sobre a parte de crescimento econômico. A gente está seguindo o livro do Olivier Blanchard, Macroeconomia. E, como eu já falei, cada livro organiza o assunto de uma forma diferente, como o Emmanuel, no caso específico da macroeconomia. As outras disciplinas, geralmente os livros têm um padrão mais uniforme. Infelizmente, na macroeconomia, você não tem uniformidade de um livro para outro. Então, esse é o capítulo 11 do Blanchard, Poupança, Acumulação de Capital e Produto, que a gente vai seguir na apresentação. E como, pelo que eu falei anteriormente, quando vocês forem consultar outros livros, possivelmente vão ver notação diferente e organização também diferente da forma de ir passo a passo da exposição, né, sobre a teoria do desenvolvimento. A gente viu na aula passada, no final da aula passada, do capítulo 10 do Olivier Blanchard, tipo a introdução sobre o início das teorias de crescimento econômico, e que ele, como foi na unidade lá, na unidade está organizado lá, o ponto de partida, né, do estudo da teoria do desenvolvimento econômico é a função de produção. No caso aqui, é a função de produção agregada e com duas variáveis, capital e trabalho. No caso aqui, utiliza, né, a notação do trabalho o RN, né, em outros livros utiliza o trabalho como L, mas são diferenças muito poucas. E quando ele fez, né, na introdução do capítulo anterior, aí a gente viu, tá vendo que, pouco seguindo já por rumo da teoria do desenvolvimento, né, do solo, que aí ele coloca, né, quando foi que o solo iniciou esse do desenvolvimento, né, das teorias ligadas ao crescimento econômico. O primeiro texto foi em 1956, logo em seguida ele publicou outro em 1957. E ele publicou esses dois textos que possibilitou, até eu falei, né, na aula passada, possibilitou ele ganhar o Prêmio Nobel de Economia, e hoje, faz tanto tempo, 1956, 57, não sei nem quantos anos ele tinha naquele momento, e hoje ele ainda se encontra vivo, então, Robert Sol. Então, o ponto de partida é a função de produção agregada, e também, tá vendo, no desenvolvimento tem por trás o uso, né, da função de produção agregada, principalmente da função tipo Cobb-Douglas, né, e que é porque a função Cobb-Douglas ela atende todos os pressupostos, né, que são colocados na teoria da função de produção agregada do solo para dar esse início de explicação do crescimento econômico. Por que alguns países crescem mais do que os outros? Por que alguns países não crescem? Por que há divergências, né, de renda per capita entre os países? E essas teorias, né, tendo como princípio o Robert Solow, no sentido de diversas explicações. A gente viu ainda no capítulo passado que, logo, né, quando pega a função de produção agregada, né, e vai dizer o seguinte, né, que, o produto é função do capital e do trabalho, e que, tendo esse primeiro pressuposto de que você tem rendimentos constantes, depois você tem rendimentos decrescentes, e em alguns capítulos, em alguns livros, tanto na macroeconomia, no caso do Blanchard, não faz essa explicação. Você vai verificar, tá vendo, todo o desenvolvimento dessa parte mais específica de cada um desses pressupostos, né? Principalmente quando você vai dizer que o que prevalece, né, quando você passa do produto, né, da função de produção agregada. Aí, o que interessa depois é o produto por trabalhador e o capital por trabalhador. E, nesse sentido, tá vendo, que você passa, né, para relaxar a ideia de que você está numa situação de rendimentos constantes, né, e depois, quando você deixa de lado, né, constante um fator de produção e modifica só outro, aí você vai ter. Vai ser obedecido à lei do rendimento decrescente, né, na função Cobb-Douglas, né, na primeira derivada, né, é positiva, e na segunda derivada é negativa, né, mas mostrando, tá vendo, o que acontece quando você vai modificando um fator de produção e mantendo constante o outro, né. Então, finalizando o que foi visto no capítulo passado,
que interessava lá, basicamente, era a relação entre o produto por trabalhador e o capital por trabalhador, que aqui vai ser visto, né, de forma mais detida. Então, esse capítulo aqui, o título dele é Poupança, Acumulação de Capital e Produto. Significa que vai haver todas as relações, né, entre a acumulação de capital e produto, entre capital, né, por trabalhador e produto por trabalhador, também como começou, né, anteriormente, na aula passada. Primeira sessão desse capítulo, de poupança, acumulação de capital e produto, é interações entre produto e capital. Interações entre produto e capital. E aí, a determinação do produto no longo prazo está centrada em duas relações, né, entre produto e capital, porque o ponto de partida é a função de produção agregada. Neste caso, né, quando no início você tem a situação de rendimentos constantes. Mas depois, quando você varia apenas o fator de produção, aí obedece à lei do rendimento decrescente. E o volume de capital determina o montante de produto a ser obtido, né? E o montante de produto determina o montante de poupança, que, por sua vez, é o montante de capital acumulado ao longo do tempo. Se a gente levasse ao pé da letra simplesmente o modelo do solo, né, que vai ser desenvolvido aqui, embora o Blanchard não repita o nome do solo, né, basicamente essa segunda sentença aí estaria um pouco sintetizando quase tudo da forma que o solo procura explicar as várias, né, facetas, as várias nuances do crescimento econômico entre os países. Juntos, né, essas duas relações, né, representadas, né, vai ser colocado na figura a seguir, determina a evolução do produto e do capital ao longo do tempo, né? E a relação entre o volume de capital, né, e o produto, e o montante do produto, né, determina o montante de poupança, que, por sua vez, o montante de capital. Porque, nesse caso aqui, né, segue, quando eu falo na questão, né, que o montante do produto determina o montante da poupança, é porque aqui, nesse modelo, ele segue um pouco do padrão da macroeconomia clássica, que a gente vê nas primeiras aulas de macroeconomia, de que a poupança determina o investimento. E aqui, isso é sendo levado ao pé da letra. E aqui não é o caso, podemos dizer, fazer nenhuma ponderação ou qualificação a respeito disso, porque dentro de todas as principais teorias, né, do crescimento econômico, isso não é levado em questão. Outros aportes teóricos, né, mas que hoje, nos livros mais atuais de macroeconomia, ele não é mais mencionado, como os modelos de Hare e Donohoe, por exemplo, que são estudados dentro das disciplinas de crescimento econômico propriamente dito, né, das pessoas que têm essa preocupação exclusiva, né, com essa área. Mas, dentro das outras disciplinas, como macroeconomia ou desenvolvimento, que estuda o crescimento econômico, poucas pessoas mencionam, ainda mencionam, todas as teorias, inclusive essa que tem outra perspectiva, né, da prevalência da poupança sobre o investimento. Aí você tem essa figura aqui, que vai fazer, né, uma orientação que vai dar um pouco o norte, né, de todo o livro, né? Da relação, né, do estoque de capital, né, para o produto e a renda. E da poupança e investimento, né, que vai determinar a mudança do estoque de capital. Interessante essa questão da poupança e investimento, justamente porque, fazendo parte do pressuposto aí, que o investimento depende da poupança e investimento é igual à poupança. Então, o capital para o produto, né, nas setas mais opacas, né, a azul e a cinza, e você tem, entendeu, as outras setas, né, que são achureadas, né, que é a relação do produto para a poupança e investimento, né, e do investimento para a mudança do estoque de capital. Isso aí, de certa forma, é a suma, né, de tudo que vai ser, né, tratado aqui, dizer o seguinte: como é que você vai explicar, né, variações no estoque de capital? Depende de quê? Depende do investimento, por conseguinte, depende da poupança. Então, você tem toda uma lógica aqui de encadeamento do que depende de quem. Seguindo, né, aí você tem, depois dessa figura, você tem os efeitos do capital sobre o produto. Como é que o capital, né, ele tem o efeito sobre o produto? A gente viu o seguinte, né, quando você pega a função de produção agregada, né, ou mesmo tipo de função de produção, né, que é mais como que atende, né, todos os pressupostos aqui da
no modelo de Stroll, que é a função Covey-Thomas, né? Você tem o seguinte, né? Que o produto depende do capital e depende do trabalho. Como aqui o que interessa para a gente é a relação do produto por trabalhador e do capital por trabalhador, né? Aí você vai especificamente, tá vendo? Estudar o efeito, tá vendo? Do capital sobre o produto e não os dois juntos, né? E não do capital e do trabalho sobre o produto. Então, o ponto de partida é a função de produção agregada, né, que foi descrita, né, no encontro anterior, no capítulo 10, na relação do produto por trabalhador e capital por trabalhador. Então, você pega a função de produção agregada e divide ela, né, por, divide ela, ou divide os dois lados por N, né, e aí você vai ter, tá vendo, que o produto, né, por trabalhador é igual, né, a função do capital por trabalhador, né, que aí elimina o N sobre o N, elimina. Então, o que interessa ali é o produto por trabalhador. Quer dizer, efeito do capital sobre o produto. Primeiro ponto que nós temos aqui, né, assim, como é que, iniciando aqui, né, o produto por trabalhador. E, né, você tem, né, o produto por trabalhador é função do capital por trabalhador. Se isso vai ser no desdobramento. Então, se o produto por trabalhador é função do capital por trabalhador, significa que quando você chegar lá na frente, né, o capital por trabalhador depende de quê? Quanto é a determinação do capital, né, por trabalhador, o que determina, para você voltar, como é que o capital, né, ele volta a determinar o produto. Então, na primeira simplificação, você, tá vendo, sai da função de produção agregada, né, para a relação entre, tá vendo, o que determina o produto por trabalhador, né, que é a função do capital por trabalhador. O capital por trabalhador é uma função crescente do capital, né, por trabalhador. Sobre a hipótese de rendimentos decrescentes do capital, o efeito do aumento no capital por trabalhador sobre o produto por trabalhador diminui progressivamente à medida que o capital por trabalhador fica maior. Então, o que está sendo dito aí? À medida que você está considerando que o trabalho, né, você não estaria mexendo, né, na variável trabalho, né, se você vai aumentando progressivamente, né, a quantidade de capital, a quantidade de capital e o efeito que ele vai tendo, né, no produto é cada vez menor, né? Então, tipo aquela explicação que ele dá no capítulo anterior, né? A ilustração que ele dá. Se você tem um escritório, com X, pessoas, e você vai progressivamente introduzindo máquinas nesse escritório. Vai chegar um momento, também, que essas novas máquinas vão ser utilizadas plenamente, e vai chegar um momento posterior que você vai sobrar máquinas, também, para esses trabalhadores que estão no escritório. Então, significa que o efeito, né, do acréscimo progressivo, tá vendo, do capital no processo produtivo, considerando o trabalho constante, né, você vai tendo os produtos por trabalhador cada vez, e o produto por trabalhador cada vez menor. Simplifica na relação entre produto por trabalhador e capital por trabalhador, né, aí você expressa como que o capital por trabalhador é a função por trabalhador que a gente já tinha visto, né, anteriormente, no início do slide anterior, onde a função representa a mesma relação entre produto por trabalhador e capital por trabalhador. Assim, que expressa a mesma coisa. E aí a questão da identidade, né, está dizendo o seguinte, aí embaixo, né, é que o capital por trabalhador, ele equivale, né, aí seria a função, tipo a identidade do capital por trabalhador. Que ele está colocando aí, tá vendo, só, tá vendo, questão de identidade, tá, no sentido de, tá, só que ficou aqui, no caso, eu não coloquei, tá vendo, no primeiro capital por trabalhador, tá? Eu coloquei, foi capital por trabalhador, e no outro também está capital por trabalhador. Então, vocês desconsiderem aí esse erro que está colocado aí. Pessoal, a função representa a mesma relação entre produto por trabalhador, né, seria do lado esquerdo aí, Y sobre N, e do outro lado, né, do lado direito, capital por trabalhador, e o 1, né, que é o N, né, sobre o N, que ficaria. As duas hipóteses, considerando as duas hipóteses, né, levantaremos, né, mais duas hipóteses, né, dentro dessa lógica aqui, na lógica
do estudo, né, do efeito do capital sobre o trabalho. O tamanho da população, a taxa de participação e a taxa de desemprego são constantes. Isso são hipóteses, fazendo um pouco para facilitar o entendimento, para facilitar o estudo, da função de produção, para explicar a diferença, né, de crescimento econômico dos países. Se fosse colocar, se fosse, né, considerar que todas essas variáveis elas se modificassem, você teria muito mais trabalho para poder lidar, para chegar no resultado. Segundo, que não há progresso tecnológico, por isso a função de produção, o equivalente, F, não se desloca ao longo do tempo. Essa segunda hipótese aí, ela é super necessária para quem vai fazer exame, tá, para qualquer coisa, e que quando está aí, alguma coisa sobre teoria do crescimento, observar que na teoria do solo, do modelo de solo, ele é dividido em duas partes. A primeira, que não se considera o progresso tecnológico. E o segundo momento, que se considera o progresso tecnológico. Nesse caso aqui, não está se considerando o progresso tecnológico. Então, é muito comum que no enunciado das questões esteja dito dessa forma. No modelo de solo, sem tecnologia, etc., etc. No modelo de solo com tecnologia, então são duas situações, né, sempre vocês devem ficar alerta para esta situação, tá? Porque na maioria das perguntas sobre nos exames que cai sobre o modelo de solo, ele já se refere dessa maneira, ou com tecnologia ou sem tecnologia. Essas duas hipóteses implicam na primeira relação entre o produto por trabalhador e o capital por trabalhador do lado da produção, que pode ser escrita como é que o produto por trabalhador é igual, né, à função do capital por trabalhador. O que foi que mudou aí? Foi os subscritos, né? O T, que está colocado agora com o tempo. E esse subscrito aí, tá vendo? Ele está interessante porque, como você está tratando com estoque e com fluxo, né? Aí, tá vendo? É interessante, ele sempre está estabelecendo essa questão do tempo. Então, o que mudou aí, essencialmente, foi a questão dos subscritos aí, relacionado com o tempo. Professor, Oi. por que que no N não aparece o índice de tempo? No quê? No N aqui embaixo. No, não, porque aí você tá dando uma relação, tá dando do produto por trabalhador. Tá? Então você, o T, o Y e o K, tá dando, eles estão expressando o produto per capita por trabalhador e o capital per capita por trabalhador. Se você está se referindo ao produto, né, num determinado tempo, corresponde também já o trabalho, tá, naquele período que está fazendo aquele cálculo, tá, a divisão do PIB, né, do produto por trabalhador. Então, aí você tem só uma expressão, tá, o Y sobre o N e do capital sobre o N. Os índices temporais, né, para o Y e o K, tá, índices temporais para o Y e o K, não para o N, tá vendo? Portanto, o K e o N maior leva um produto por trabalhador maior. Ah, e também tem esse caso da própria hipótese aqui de cima, né, que foi falado a respeito, tá vendo, de que a população não muda, a taxa de participação e a taxa de desemprego são constantes. Tá vendo? Também por esse aspecto, tá, de ser uma variável constante. E eu queria só voltar aqui nessa questão do tamanho da população, a taxa de participação. Tá, explicado lá no livro, né, o que significa taxa de participação. Né? A taxa de participação é a quantidade de trabalhadores, tá vendo, que efetivamente está envolvida, tá vendo, em alguma atividade. Tá? Então, você tem uma população em idade de trabalhar, no Brasil parece que é acima dos 14 anos. Tá? Então, você tem toda essa população. Só que, dentro dessa população em idade de trabalhar, tem um conjunto de pessoas que efetivamente trabalham. Então, essa é chamada taxa de participação, né? Porque nem todo mundo que está na idade de trabalhar trabalha, por vários motivos. Por vários motivos. E aí, entendeu? Você tem as pessoas ligadas, né, a questão de estão estudando ou estão desenvolvendo alguma atividade. Tá vendo? Eu não sei, tá vendo, precisamente, quais são, na definição aqui do IBGE, tá vendo, quais são as pessoas que a gente considera, tá, que está fora, tá na idade de trabalhar, mas está fora, né,
da população que está efetivamente trabalhando, por dando questões e tem explicações. Me parece que quem participa das Forças Armadas também está dentro desse rol, né? Só sei que estudante está. Aí eu tenho uma questão interessante, que é a questão que está tratando do lado da produção, né? Exclusivamente do lado da produção. Os efeitos, né, do produto sobre a acumulação de capital. Aqui nós estamos do efeito do capital sobre o produto. Efeito do produto sobre a acumulação de capital. Então, qual é a principal determinante aqui, tá, de entendimento de efeito do capital sobre o produto? Né? Do capital per capita, né, é a variável que é considerado, tá, na determinação do produto. Capital per capita por quê? Né? Porque aqui, tá vendo, ele está... Vai considerar, tá vendo? Não só por considerar a questão da produtividade, né, do capital e da produtividade do trabalho, mas também por simplificação, né, no sentido de explicar como é que cada variável, né, ela determina, ela tem um efeito sobre a outra. Agora, o efeito do produto sobre a acumulação de capital. Fazendo esse segundo movimento, né, primeiro, o efeito do capital sobre o produto, e depois, o efeito do produto sobre a acumulação de capital, aí você vai ter a interação completa, tá, entre o produto e o capital. Para, né, obter a segunda relação entre produto e acumulação de capital, segue-se dois passos. Primeiro, né, obtém-se, né, a relação entre produto e investimento. Depois, né, obtém-se a relação entre investimento e acumulação de capital. Essa relação aí, né, desses dois, de um e do dois, né, esses dois movimentos, o entendimento deles já ajuda muito. Primeiro, como é que você faz, né, o entendimento da relação entre produto e investimento, né, como é que se o produto, como é que o investimento determinaria o produto, ou se tem uma grande importância ou não. E, no segundo momento, né, o investimento e a acumulação de capital. O que está colocado aí, um pouco eu antecipando, né, é que você tem o seguinte: primeiro momento, produto e investimento. Segundo momento, investimento e acumulação de capital. O que é que se liga aí? Produto e acumulação de capital. Então, o que vai ser central aí, né, é verificar como é que a acumulação de capital determina o produto. No primeiro momento, verifica-se, né, a relação entre produto e investimento. No segundo, entre investimento e acumulação de capital. Sabemos que esses dois separados não têm muita importância, né? O que é fundamental aí é verificar essa ligação do primeiro com o segundo, né, do produto com a acumulação de capital. Como a acumulação de capital vai determinar o produto. Sabemos que no meio tem o investimento. Assim, se no meio tem investimento, a gente em algum momento vai verificar, nesse caso aqui, o que é que determina o investimento. Primeiro passo, né, produto e investimento. A relação entre o produto e investimentos, né, ela obedece três hipóteses. Né? Primeira, a suposição de que a economia seja fechada, né, e a economia sendo fechada, sempre tem aquela hipótese que o investimento é igual à poupança, né? A poupança que é a soma da poupança privada e da poupança pública. A poupança pública, né, é retida, né, pela diferença entre os tributos e os gastos do governo. Aí pode afetar para mais ou para menos, né, se o governo tiver uma situação superavitária ou deficitária. Ou seja, né, que o investimento é igual à poupança, né, mais, tá vendo, o investimento é igual à poupança privada mais a poupança pública. Está só desdobrado. Segundo, né, segunda suposição, supõe-se que a poupança pública seja igual a zero. Ou também para facilitar, né, é para ser focado a análise da poupança privada. Implica essa hipótese também de que o investimento é igual à poupança. E terceira suposição é que a poupança privada seria proporcional à renda. E aí você já tem uma primeira determinação que essa daí precisa ser lembrada. Né? Que como a poupança, o investimento é igual à poupança. Tá? E de onde é que vem a poupança? A poupança é proporcional à renda. Então, você tem uma taxa, uma renda X, tá? Se você tem uma taxa de poupança de 20%, significa que 20% dessa renda vai ser igual ao investimento. Essa igualdade aí, eu digo, investimento é igual à poupança, vocês sempre lembram, né, que às vezes se cria uma polêmica muito grande dentro da macroeconomia, esse entendimento, tá dando, e essa orientação de que a poupança, né, ela determina o investimento.
Então, nesse caso aqui, perdendo essa posição, que a proposta privada seja proporcional à renda. Aí, como está aqui, y é igual, né, a renda, né, multiplicado pela propensão a poupar. Ou, se você tirasse, como nós foi colocado na slide anterior, y é igual a s. Aqui, como está o s pequeno, né, já é, seria apenas dizendo que a propensão marginal a poupar multiplicado pela renda devido à poupança depender do nível de renda. O investimento é proporcional à renda, né? Eu coloquei à renda. O investimento é proporcional à renda. Por que é proporcional à renda? Porque se a poupança depende da renda, né, e o investimento é igual à poupança, então o investimento sempre vai ser proporcional à renda, né, porque ele vai ser sempre, o investimento vai ser sempre proporcional à renda, porque o investimento é sempre igual à poupança. Né? Quanto maior a renda, maior a poupança e, portanto, maior o investimento. Segunda relação, né, investimento e acumulação de capital. Eu vou só voltar no slide anterior. Aqui, na parte de branco em cima, né, que para obtermos, né, a relação entre produto e acumulação de capital, né, você vai obter duas relações, produto e investimento, e investimento e acumulação de capital. Primeiro, visto, produto e investimento. Segundo, aí depois vai para o segundo, investimento e acumulação de capital. E aí só para, repetindo aí, né, no produto e investimento, né, quanto maior o produto, maior a poupança e, portanto, maior o investimento. Agora, investimento e acumulação de capital. Lembrando que, né, em algum momento, vai ter a ligação entre o produto e a acumulação de capital. Considerando já que no meio deles tem o estudo, né, do entendimento de que determina o investimento. Segundo, né, aqui, investimento e acumulação de capital, a relação, né, investimento, que é um fluxo temporal, com o capital, que é histórico, num momento, no tempo. Essa diferença, né, especificação, é interessante, né, porque às vezes, né, você vai fazer alguma análise de mudança, né, não na taxa de crescimento, especificamente, de crescimento econômico, mas nesse, de curto prazo, vai fazer essa análise. Essa informação é interessante a respeito, tá vendo, de investimento, diferença de fluxo e de estoque, né, para um pouco, dando para dar um entendimento sobre o que está falando e como um determina o outro. Porque aqui nós vamos trabalhar nas duas situações, né, com investimento no tempo e capital no tempo. Tá vendo? Só que, tá vendo, investimento num determinado período, né, e o capital, tá vendo, num momento específico do tempo. Observação, né, investimento, poupança e investimento são fluxos, né, e o nível de emprego e estoque de capital são estoques. Segundo, né, continuando ali, da relação de investimento com a acumulação de capital, né, você tem a evolução do estoque de capital é dada por o capital, né, num determinado tempo, né, T mais 1, ele é função de 1 menos a taxa de depreciação multiplicada pelo estoque de capital mais o investimento. Isso significa isso aí, né, que você tem está dizendo, tá vendo, que no determinado momento, tá, você quer entender, tá vendo, a evolução, tá vendo, a mudança no estoque de capital, e ele vai depender, tá vendo, de duas variáveis chave, tá, um, o investimento, e o segundo, tá vendo, a depreciação. Significa que vai variar positivamente com o investimento e vai variar negativamente, né, com a taxa de depreciação. O estoque de capital, né, no início do ano, que T mais 1 é igual ao estoque de capital do início do ano, KT, né, que ainda permanece intacto no ano anterior, tá, multiplicado por 1 menos a depreciação, multiplicado pelo estoque de capital, né, no início do ano, somado ao novo estoque de capital instalado durante o ano T. Você pode entender, né, essa igualdade aí, né, da variação do estoque de capital, mas o mais direto e mais comum é você dizer, a variação do estoque de capital depende, né, da taxa de depreciação negativamente e da taxa e do investimento. A depreciação, né, multiplicado pelo estoque de capital, né, mais o investimento. Porque, tá vendo, que o capital que é investido hoje, tá vendo, no ano subsequente, ele não vale mais aquele valor, né, do ano anterior. Ele tem que ser descontado, né, a taxa de depreciação, a taxa de desgaste dele.
E aí ele vai, quanto maior a taxa de depreciação, menor é a variação positiva, né, da taxa de variação do capital, diferente, né, para o valor do investimento. Aí está só repetindo, né, a variação, né, do capital, que é igual a depreciação multiplicada pelo estoque de capital mais investimento. Agora, combina-se, né, a relação entre o produto e o investimento, que foi visto primeiro, né, com a relação entre o investimento e a acumulação de capital, né, para poder se pensar sobre o crescimento. A relação entre o produto com a acumulação de capital. Então, como eu falei, vou só voltar aqui. Né, voltar aqui nesses dois movimentos que a gente fez. Né. Primeiro, aqui foi visto a relação, né, do produto com o investimento, esse aqui. Aí diz assim, quanto maior o produto, né, consequentemente, maior o investimento. Segundo movimento que foi visto foi investimento e acumulação de capital. Aí eu falei, né, que o que interessa aqui é que esses dois movimentos aqui, eles vão se unir, né, produto e investimento, com investimento e acumulação de capital. Só que, tá vendo, produto e acumulação de capital, vai ser agora a relação combinando, tá? Produto e investimento com investimento e acumulação de capital, combinando os dois para pensar, né, o crescimento econômico propriamente dito, né, para verificar o impacto da acumulação de capital sobre, né, o produto. Então, eu estava falando aqui, né, agora combina-se a relação entre produto e investimento com a relação entre investimento e acumulação de capital para se pensar sobre o crescimento, né? Ou seja, a relação entre produto com a acumulação de capital. Substituindo o investimento, né, por sua expressão anterior, e dividindo ambos, né, os dados por N, o número de trabalhadores na economia, obtém-se que a variação do capital, né, dividido pelos trabalhadores, pelo número de trabalhadores, a variação do estoque de capital, né, per capita. Per capita não, porque não é dividido pela população, né, a relação capital por trabalhador. É igual, né, depende de quê? Né, depende da taxa de depreciação multiplicado pelo capital per capita, mais o investimento, por trabalhador. Por que é o investimento por trabalhador? Né? Porque aí está S multiplicado por produto sobre N. E foi visto que, né, o investimento, a poupança, né, depende do produto, depende da renda. Então, a taxa de poupança multiplicada pelo produto, né, dá o valor da magnitude da poupança, né, que é igual ao investimento. Então, essa última expressão aí, tá vendo do lado direito, ela corresponde ao investimento. Né? Repetindo, né, o capital. A variação do capital per capita, a variação do capital por trabalhador, ela é função, né, depende da taxa de depreciação multiplicada pelo capital por trabalhador, mais o investimento por trabalhador. Já dá para perceber aí, tá vendo, essa associação entre produto, né, e acumulação de capital, né, produto e acumulação de capital. A gente já tem, tá vendo, o não separado o produto, né? se isolasse, você já teria, tá vendo, uma ideia, tá vendo, de como é que a acumulação de capital ela determina, tá, o produto. Mas vamos seguir aqui. Tá? Então, fazendo, tá vendo, essas adaptações aqui, né, da primeira relação aqui, né, que está aqui em cima, que eu repeti aqui em cima, a variação de capital depende da taxa de depreciação do capital mais o investimento. Fazendo essa adaptação aqui, né, a taxa de variação do capital por trabalhador, ela depende da taxa de depreciação multiplicada pelo capital, né, por trabalhador, mais, né, o investimento por trabalhador. Aí eu repeti, né, a variação, né, do capital por trabalhador, né, que o capital por trabalhador no início do ano T mais 1 é igual ao capital per capita, né, per capita não, capital por trabalhador no início do ano T qualquer, ajustado pela depreciação, somado, né, ao investimento por trabalhador, que aí está propensão a poupar, multiplicado pelo produto dividido pelo trabalhador, que corresponde ao investimento por trabalhador, durante um tempo T. Que é igual, né, à taxa
de poupança multiplicado, né? Só repetindo o que eu falei antes, né? A taxa de poupança multiplicado, né, pelo o produto por trabalhador durante o tempo. Desmembrando, né, o termo, né, do, da taxa, né, de depreciação multiplicado, né, pela o capital por trabalhador no tempo, né, T, em K, em capital por trabalhador no tempo T menos, né, menos depreciação, né, multiplicado pela taxa, pela capital por trabalhador no tempo T, né, e passando, né, o capital por trabalhador para o lado esquerdo, né, e recontando o lado direito, tem, né, que é a variação do capital por trabalhador no tempo T mais 1, variação do capital por trabalhador no tempo T mais 1, menos o capital por trabalhador no tempo T, ele é igual o investimento menos a taxa, menos, né, a taxa de depreciação. Essa equação aí, ela, em outros livros, você vai encontrar ela com outra notação. Como é que a gente chama essa equação aí? E o Blanchard, ele não fala isso. Tá? Essa equação aí, ela é denominada de equação dinâmica de solo. Então, vocês poderiam até anotar que, se vocês forem consultar outros livros, né, que não do Blanchard, tá? E quando vocês, né, chegarem nesse ponto, com uma equação parecida com essa, né, ou igual a essa, ela vai ter essa denominação, tá, de, tá vendo, equação dinâmica de solo, né, para mostrar, tá vendo, qual o impacto, né, da acumulação de capital sobre o produto. A mudança do estoque de capital por trabalhador é igual à poupança por trabalhador menos a depreciação. Essa equação dá a segunda relação entre produto por trabalhador e capital por trabalhador. Do lado da poupança, o nível do produto por trabalhador determina a mudança do nível de capital por trabalhador ao longo do tempo. Obtido essas duas, né, essas duas relações, né, do lado do produto, né, como o cara determina o produto, né, e do lado da poupança, né, do lado da poupança, como o produto determina a acumulação de capital, né, agora, combinando as duas para analisar como essas duas relações determinam o comportamento do produto e do capital ao longo do tempo. O produto e do capital ao longo do tempo. Eu vou só voltar aqui, tá, que essa equação aqui, ela serve para os propósitos do solo. Né? Vocês, num determinado momento, tá, você já pode entender e dizer muita coisa, né, sobre a diferença do crescimento entre os países, né, como essa questão é tratada, né, pelo período muito longo, né, de 50 anos, 100 anos, ou coisa parecida. Aqui você já tem variáveis, tá, importantes, que você já pode explicar, né, até nos dados, né, de países diferentes, dizer o seguinte, né, que se o investimento em um país tá, né, for maior do que no outro país, você já pode fazer alguma relação, talvez dar alguma explicação porque da diferença de crescimento desse país. Né? Da mesma forma, tá vendo? Eu falei, se o investimento é maior, porque eu estou dizendo isso, já está dizendo que a poupança é maior, tá vendo? Porque a poupança é sempre igual ao investimento. E, tá vendo, sempre, tá vendo, tendo como freio, como relação, a taxa de poupança. A taxa de depreciação, tá? Tendo como freio, né, como referência, a taxa de depreciação, que atua negativamente, né, na variação, né, do capital mercado. Agora, e como é que se entende isso ao longo do tempo? Né? Ao longo do tempo. Aí aqui, de certa forma, né, o solo vai pegar essa equação, né, que é chamada de equação dinâmica do solo, só repetindo que o Blanchard não fala nenhuma vez que é a equação dinâmica do solo. Né? Eu estou só informando para quando vocês forem verificar no outro livro, e por acaso informe, né, e que especifique que essa é a equação dinâmica do solo, né, que vocês já tenham essa lembrança para saber também que, se vocês chamarem, né, em algum local isso como equação dinâmica de solo, todo mundo vai entender do que se trata. Né? Então, a dinâmica do capital e do produto. Substituindo, né, o produto por trabalhador na equação da dinâmica do solo, né, por sua expressão em termos de capital por trabalhador da equação, da equação, né, produto, né, por trabalhador, que é a função capital por trabalhador, aí você tem, tá,
que o capital por trabalhador, a variação do capital por trabalhador menos, menos o capital por trabalhador é igual, né? Aí o que, é que vai substituir aí? Tá vendo? Você vai ter agora, né? Em cima, onde você tinha o produto por trabalhador ou o investimento, agora você vai ter, tá vendo? A poupança, né, multiplicado pelo capital por trabalhador, menos, né, menos a taxa de depreciação, né, que é multiplicado pelo capital por trabalhador. Por que ele tirou agora, né, colocou o capital, né, tirou o produto e colocou o capital? Porque vai ser, tá vendo, o que interessa aqui é verificar, tá vendo, como é que, tá vendo, o capital se modifica, tá vendo, e tem impacto, tá vendo, como é que se explica, né, a modificação do capital, né, no produto. Então, você tem, do lado esquerdo, né, a variação do capital no ano T, tá vendo, para o ano T mais 1, tá, a variação do capital, né, no ano T, no ano T mais 1, a variação do capital por trabalhador menos capital por trabalhador no tempo T, ele é igual, né, depende, né, da poupança multiplicada, né, pelo capital sobre o trabalhador, menos a depreciação multiplicada pelo capital por trabalhador. Do lado direito, né, o investimento durante o tempo T. Por que está aí o investimento? Porque foi substituído, né, o T, né, o capital pelo o capital por trabalhador, né, ele foi substituído pela expressão da equação anterior, né, que é K sobre N. Então, só repetindo aqui continua, continua, né, a primeira expressão do lado direito continua significando investimento, né, só que está capital por trabalhador, porque, tá vendo, o Y sobre o N foi substituído, né, por sua definição, né, de que ele depende de capital por trabalhador. Então, a variação do capital por trabalhador no tempo T mais um menos capital por trabalhador no tempo T é igual ao investimento menos, né, a depreciação. A depreciação que multiplica o investimento. É interessante aqui, tá vendo, que foi feita essa adaptação, aí ela vai ser verificado como é que a gente entende isso no gráfico. Para que ele serve, né? Então, como é que a gente vai explicar concretamente, né, quando é que o país está dinâmico, quando é que ele está menos dinâmico, onde é, até onde ele pode ir, se tem limite, né, para um país obter certas taxas de crescimento. Por quê? Só fazendo um parênteses aqui, assim, será que é possível todos os países crescer ao mesmo nível da taxa da China, não das taxas anteriores, mas das taxas atuais de 9%? É possível todos os países crescerem nessa taxa de crescimento? Se a gente for já observando aqui, a gente já vai dizendo, não, talvez não seja, também porque aqui já está sendo colocado, está havendo muitas restrições. Então, vamos tirar a China, né, e aí vamos dizer o seguinte, né, que dos últimos 40 anos, dos últimos 50 anos, a maioria dos países, né, mais desenvolvidos no âmbito da OCDE, Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico, eles vão tendo taxas de crescimento paulatinamente menores. Né? Estados Unidos, né, saiu de taxas de próximo de 5%, 6%, e hoje também está com taxas ali próximo de 2% por ano, ao longo do tempo. Né? É claro que esse ano, devido a essas mudanças, questão da pandemia, esse ano vai ter uma taxa de crescimento bastante elevada, né? Boa parte dos países. Mas o que eu estava se referindo aqui é que, se olhar já para essa relação aqui, dentro da variação do capital, tá, já está dizendo o seguinte, tá vendo? Por que um país cresce mais do que o outro? Até onde é que o país pode crescer, tá, e os limites, né, que levam a um país, até onde é que o país pode crescer, a partir dali, tá vendo, ele não vai mais crescer. E quais são as variáveis que nós temos aqui? Poupança, depreciação, investimento, né, e tendo como, né, mais central aqui, né, capital por trabalhador e produto por trabalhador. Então, essa a relação adaptada, né, variação do capital, depende do investimento, positivamente do investimento, e negativamente, né, da depreciação. Essa relação escreve o que ocorre com o capital por trabalhador. A variação do capital por trabalhador deste ano para o próximo ano depende da diferença entre, né, primeiro, né, o primeiro termo da direita, que está só repetindo, né,
o estoque de capital, né, neste ano, determina o estoque, determina o produto, né, por capital, né, no, nesse ano. E segundo, né, a depreciação, né, por trabalhador, né, que é o segundo termo, do segundo lado, é que o estoque de capital por trabalhador determina o montante, né, da depreciação, né, do capital por trabalhador nesse ano. Se o investimento por trabalhador, e aí só para vocês verificarem o seguinte, né, o investimento por trabalhador, essa expressão aqui, né, poupança multiplicado por capital por trabalhador, né, ele corresponde, tá vendo, o investimento por trabalhador. Se o investimento por trabalhador supera a depreciação por trabalhador, a variação de capital por trabalhador é positiva. Isso a gente vai ver lá no gráfico, né? Estou só colocando aqui. E significa que o capital por trabalhador aumenta, isso é denominado aprofundamento do capital. Se o investimento por trabalhador ele é inferior à depreciação por trabalhador, a variação do capital por trabalhador é negativa, né? E aí você vai ter uma redução do capital por trabalhador. Você vai ter essa redução e isso se chama alargamento do capital. Se já tivesse no gráfico, até facilitaria. Mas quando eu tiver no gráfico, eu vou voltar aqui só para repetir. Dado o capital por trabalhador, o produto por trabalhador é obtido pela equação. Né? Aqui que a gente tinha colocado. Né? Essas duas, né, equações, né, contêm todas as informações para entender as dinâmicas do capital e do produto ao longo do tempo. Né? A relação do capital por trabalhador, do produto por trabalhador, né, que é igual à função, né, do capital por trabalhador. Agora, aqui, entendendo que tudo isso que eu falei desde o início, né, pode ser repetido tudo aqui. Né? Implicações da taxa de poupança, né, implicações da taxa de poupança diferentes, dinâmica do capital e do produto. O que foi que nós já tínhamos visto lá? Eu, para facilitar, né, se eu tivesse colocado a equação aqui, até que já facilitaria mais. Mas vamos lembrar aqui, né, a variação, né, do capital. A variação do capital. Né, a variação do capital por trabalhador no tempo T mais um, menos capital por trabalhador no tempo T, ela é igual, né, depende do investimento menos a depreciação. No caso do investimento ali, né, é a poupança multiplicada pelo capital por trabalhador, menos depreciação, entendeu? Que também é a depreciação do capital, né? E para capital por trabalhador. Vamos verificar aqui essa situação no gráfico. No eixo horizontal tem capital por trabalhador e no eixo vertical tem produto por trabalhador. Tá? Essa que vai explicar aqui, tá? Primeiro passando, né? Produto, né? Relação produto e investimento, depois investimento e acumulação de capital, e vimos depois a relação entre produto e acumulação de capital, para verificar o que determinava a variação, né, do capital por trabalhador. Então, vamos aqui. Tá, quantas curvas nós temos aí? Tá, está dando para ver aí, por favor? Se já caiu o pessoal aqui. Quantas curvas tem aí, né? Tem uma reta, né, de 45 graus que corresponde à depreciação por trabalhador. E por que ela é reta? Né? Porque cada vez que você aumenta, tá, o capital por trabalhador aumenta de 1 para 2, significa que, tá, ela vai aumentar de 1 para 2 também, tá, no produto por trabalhador. Então, você tem, tá vendo, que sempre, tá vendo, a depreciação por trabalhador sempre ela é constante. Então, é uma reta. O que nós estamos querendo explicar aí? Tá vendo? A variação, né, do capital por trabalhador, né, entender a variação do capital por trabalhador. Quais são os dois componentes? Já foi visto aí, tá vendo? A linha da depreciação por trabalhador. Qual é o outro componente da equação? Vou voltar aqui. Tá? Então, vamos pegar aqui essa parte aqui de cima, né? A equação bem aqui em cima. Então, do lado direito, você tem o investimento. Aqui, a variação do capital no tempo T mais 1, a variação do capital por trabalhador no tempo T mais 1, menos o capital por trabalhador no tempo T, ela é igual, se preocupe só com o lado direito agora, tá vendo?
Então, no, do lado direito, nós temos investimento e depreciação. É, e poupança multiplicada, né, por capital por trabalhador, como o capital por trabalhador, né, ele é igual ao investimento por trabalhador, então, está só aqui na hora de adaptar, né, para ficar mais fácil aqui, foi substituído o Y sobre N por K sobre N. Então, a primeira sentença do lado direito é investimento, porque fazendo investimento é igual a poupança, menos a depreciação do capital por trabalhador. Então, vamos para cá. A primeira análise que nos interessa aqui, qual é? Já vimos que a linha reta, depreciação por trabalhador, já vimos. Qual é o segundo aqui, a segunda curva que nos interessa agora? Que investimento? Por trabalhador, tá bom? É, não se preocupe com a azul. Aqui a azul está só expondo, está dando um produto, né? Produto por trabalhador. O que interessa aí, tá vendo? No início, para nós agora, é só essas duas retas. Né? Para mim aqui é verde e é marrom, não é roxo, acho que é marrom. A azul, vamos falar só esporadicamente. Bom? Então vamos verificar aqui. Você tem qual é, tá vendo? Os pressupostos, tá vendo? Do investimento por trabalhador, tá vendo? Que também é igual, tá vendo? Ao capital por trabalhador. Investimento por trabalhador é igual para trabalhador. Né? A gente viu, né, na equação anterior. Então vamos verificar assim. Você tem no eixo horizontal o capital por trabalhador. Quando vai aumentando o capital por trabalhador, o que é que vai acontecendo? Né? Você vai aumentando o investimento por trabalhador. Correto? Né? Por quê? Porque quando você vai aumentando o capital por trabalhador, você vai aumentando o produto da economia, vai aumentando, a gente foi visto, né, que o produto, tá vendo? Que o investimento depende do produto, e se o produto depende do produto, e tá vendo? Como o investimento é igual à poupança, então você vai tendo, tá vendo? Aumento do capital por trabalhador, você vai tendo o aumento do investimento por trabalhador. E aí, o que que acontece? O que que vai acontecendo aí? Tá vendo? Que obedece, tá vendo? A lei dos rendimentos decrescentes. Ou seja, que chega, tá vendo? Vai aumentando, né, de forma positiva, tá vendo? E mais de modo decrescente. E chega um ponto que o investimento por trabalhador, ele cruza a linha, tá vendo? A reta de depreciação por trabalhador. Nesse ponto, tá vendo? Qual é o valor da variação do estoque de capital por trabalhador? Variação do capital por trabalhador no tempo T mais um menos capital por trabalhador no tempo T é igual investimento menos depreciação. Se, tá vendo? Você vai aumentando capital por trabalhador e chega no momento que a linha do investimento por trabalhador cruza a depreciação, significa que a variação do capital por trabalhador é igual a quanto? Zero. Esse é o primeiro ponto que vocês não devem esquecer. Não deve esquecer. Aí, quando ele fala isso... No caso, professor, no caso, então, é quando a curva de investimento para o trabalhador, ela intercepta a reta da depreciação, que é a variação do capital vai ser igual a zero. Sim, Isso. Ele falou, por favor? Elivânio. Tá, deixa eu voltar aqui para você ver na equação, tá bom? Você está vendo na parte de cima aqui como a equação da variação do capital para o trabalhador? É igual a quê? Sim. É igual a investimento, menos, igual a investimento. Está vendo o curso aqui? Sim. É igual a investimento, menos? A depreciação. Então, se o investimento por trabalhador cruza a depreciação, significa que o lado esquerdo vai ser? Zero, não é isso? Isso aqui tem um nome, né? Tem um nome muito específico que ele é denominado de estado estacionário. Denominado de estado estacionário do modelo do solo. Né? Que a economia, todas as economias, elas tendem para um estado estacionário. Em inglês, geralmente, as pessoas mais a situação em inglês, né? Steady states. Né? E o que acontece?
aí que eu falei, tá vendo? Tudo que eu falei até agora eu poderia estar falando só a partir desse gráfico. O que a gente pode falar a partir daí, dado a equação anterior? Tá? Se você tem, tá vendo, uma quantidade, né, um valor de capital por trabalhador correspondente a esse valor aqui, tá vendo, você tem, tá vendo, uma variação do produto por trabalhador, tá vendo? Você tem uma variação do capital por trabalhador, tá vendo? Nula, né? Porque o investimento, tá vendo, ele é igual à depreciação. Se você tem, tá vendo, uma quantidade de capital por trabalhador além desse ponto aqui, o que vai acontecer? Você vai ter uma variação negativa, né? Uma variação negativa porque você tem uma depreciação, a depreciação está acima, tá vendo, do investimento por trabalhador. Então, o que interessa para a economia, tá vendo, o que interessa para a economia é sempre que, tá vendo, a relação capital por trabalhador esteja aquém desse ponto, né? Esteja para o lado esquerdo. Dito isso, né, você tem várias relações, né? Se você tem, tá vendo, um ponto, se você está no ponto A, tá, você está no ponto A, relação capital por trabalhador no ponto A, tá, o que, você tem? Né? Você tem você subindo, né, você vai cruzar a curva de investimento por trabalhador no ponto C. Tá? Então, você tem essa diferença, tá vendo, do C para o D, está, tá mostrando, tá vendo, o quanto, tá vendo, de maior o investimento por trabalhador está sendo maior do que a depreciação. Se você vai aumentando, né, o capital por trabalhador, vai se deslocando para o lado direito, significa que você vai reduzindo a diferença do investimento por trabalhador, tá? Do investimento por trabalhador e o valor da depreciação. Até chegar no ponto que eles se encontram, tá vendo, que anula a variação do capital e vai chegar no chamado estado estacionário da economia. O que mais é possível dizer aqui, tá vendo, que também é mostrado nesse gráfico, né? Mostrado nesse gráfico. Como aqui ele está mostrando, né, a linha azul, vai dizer o seguinte: à medida em que, né, você tem, né, vai desenvolvendo a relação capital por trabalhador, você vai aumentando o produto, né, por trabalhador também. Né, você vai aumentando o produto por trabalhador, obedecendo aquela lá, a lei dos rendimentos decrescentes, da produção, lei do rendimento decrescente. E você vai. Ela vai aumentando, né? Mas não na mesma magnitude. Por que isso? Né? Porque isso, porque vai dizendo o seguinte, tá vendo? O que está subentendido por aí, tá vendo? Que lá na frente eu vou mencionar isso, é que economias com uma quantidade maior inicial de capital, uma quantidade maior de capital, tá vendo? De capital, onde, tá vendo, seja, ela não esteja muito utilizada ainda, tá vendo, onde você tenha, tá vendo, uma, vamos dizer assim, seja utilizado no estágio inicial, não, ele vai dizer o seguinte, tá vendo, economias que tiveram um bombardeio, foram altamente bombardeadas e tudo, tá vendo, e estão no início aqui, tá vendo, do nível de capital por trabalhador. Você tem um crescimento do produto, uma taxa de crescimento, tá vendo, muito maior do que economias que são mais maduras e têm uma quantidade muito grande, tá vendo, de capital por trabalhador, tá, do uso de capital por trabalhador. Isso aí, tá vendo, fica expresso, tá vendo, na própria curva, né, do produto por trabalhador, que à medida que, né, você vai aumentando, né, a quantidade de capital por trabalhador, né, a taxa de crescimento, né, o nível do produto, ele vai reduzindo, né, o nível do produto ele vai reduzindo. Isso, tá vendo, é dito, tá vendo, e é realçado nessa discussão para dizer o seguinte, né, chega um determinado momento que não é tão possível, uma economia, tá vendo, com esses pressupostos aqui, sem tecnologia, que foi dito lá atrás, tá, né, com esse pressuposto aqui, chega um momento que a economia não teria mais, tá, né, ela esbarraria no estado estacionário. Como é que ela iria sair? Tá, né, ela iria sair só se aumentasse a poupança. Aumentando a poupança, né, aumenta o investimento. Só que isso, tá, né, não faz com que a economia, tá, né, vá percorrer taxas maiores de crescimento permanente.
ela vai só, tá vendo, aumentar o seu produto por trabalhador, mas vai logo chegar novamente ao novo nível de estado estacionário. É, em relação a esse gráfico aqui, alguém tem alguma pergunta para fazer? Porque quando passar aqui, eu vou dizer muitas coisas ainda sobre o gráfico, né? mas não vem do gráfico. Né? Vocês dêem uma olhada, então, no livro, ali, no livro, fica olhando para o gráfico do livro. A variação, né, no capital por trabalhador é dada pela diferença entre o investimento por trabalhador e a depreciação por trabalhador, né, que ela é vista aqui. É que ou o investimento por trabalhador está por cima da depreciação, ou ele está por baixo. Né? Então, se a variação, né, do capital por trabalhador, tá, ela pode ser tanto positiva como negativa, né, dado que o investimento pode estar por cima ou por baixo da depreciação do trabalhador. O estado em que o produto e o capital por trabalhador não se alteram é chamado de estado estacionário da economia, né, que está mostrando lá naquele ponto. O valor do capital por trabalhador no estado estacionário, aqui, né, o capital por trabalhador, o asterisco aí está dizendo que é no estado estacionário, será dado pelo investimento, né, no estado estacionário, é igual, né, o capital por trabalhador no estado estacionário. Estou só falando aqui investimento, né, porque o investimento por trabalhador é igual ao capital por trabalhador. E aqui está dizendo o seguinte, né, que o valor do capital por trabalhador no estado estacionário, né, é dado por capital por trabalhador, que é a mesma coisa que o investimento. Né? Ele é igual à depreciação do capital por trabalhador. O valor do produto por trabalhador no estado estacionário será dado pela função de produção. Né? O produto por trabalhador é igual à função, né, do capital por trabalhador. Asterisco, né, falando no estado estacionário. Dito isso aqui, eu vou voltar no gráfico ainda. Esse gráfico é tudo, tá? Alguém quer dizer alguma coisa, alguma pergunta desse gráfico, por favor? Como a taxa de poupança? Não. Oi? Mas eu perguntou se alguém queria fazer alguma pergunta aí. Ah, tá. Aí não, tudo certo. Agora vamos passar para outro ponto, tá vendo? Taxa de poupança e taxa de produto. Aqui nós vimos o seguinte. Relação entre capital por trabalhador e produto por trabalhador. No gráfico aqui, né, foi visto, tá vendo, relação, tá vendo, como é que varia, né, a lógica de variação do capital por trabalhador. Né, variando o capital por trabalhador, né, essa variação, né, ela é guiada, né, e cercada, né, protegida por duas relações, né, a taxa de depreciação e o investimento. Quando são iguais, você tem a variação zero. Se está do lado esquerdo, você tem a variação positiva, que chama aprofundamento do capital, que eu disse lá atrás. Se está do lado direito, né, significa que você vai ter a volta, né, da relação capital com o trabalhador, e isso se chama alargamento do capital. Estando do lado esquerdo, quando vai aumentando capital para o trabalhador, diz aprofundamento do capital. Estando do lado direito, né, quando o investimento é menor do que a depreciação, significa que você vai, as leis da economia vai forçar com que a relação capital por trabalhador diminua, e isso é denominado de alargamento do capital. Então, estou falando aqui, eu voltei para o gráfico. Já. Taxa de poupança e produto. Né? Como a taxa de poupança afeta a taxa de crescimento do produto por trabalhador? A gente já viu, né, produto por trabalhador depende do capital por trabalhador, e já vimos os determinantes do determina capital, variações de capital por trabalhador, que é basicamente, né, o investimento e a depreciação. E como é que a poupança entra aí? Alguém poderia chutar? Tá vendo? Pelo que a gente já viu, como é que a poupança entra nessa questão? Eu falei várias vezes lá atrás. Né, porque a poupança é igual a investimento. Sim. Então, é impossível falar, chegar aqui no que tudo nós falando investimento, se nessa arcabouço teórico, né, um dos pressupostos é que o investimento é sempre igual à poupança, e que o investimento é determinado pela... determinado não. O investimento, a poupança precede o investimento. Se você aumenta a poupança, você aumenta o investimento, porque o investimento vai ser sempre igual à poupança.
A taxa de poupança não tem nenhum efeito sobre a taxa de crescimento do produto por trabalhador no longo prazo, que é igual a zero. Quer dizer que a poupança não tem importância? Né? Ele não está dizendo isso. Né? Entretanto, a taxa de poupança determina o nível de produto por trabalhador no longo prazo. Dado que, né, aumentando a poupança, aumenta o investimento. E, consequentemente, né, vai modificar o produto por trabalhador no longo prazo. Sendo assim que a taxa de poupança, né, modifica o produto por trabalhador no longo prazo, o aumento da taxa de poupança levará a um maior crescimento do produto por trabalhador durante algum tempo, mas não para sempre. Isso quer dizer o quê? Se combinar o 1 com o 3, alguém pode ler e dar um chute aí, por favor. A poupança não influencia em nada na economia? Está dizendo aí o seguinte, né, que a poupança não é um determinador fundamental, né, para o crescimento do produto por trabalhador no longo prazo. No entanto, né, se você tiver o aumento da taxa de poupança, né, o aumento da taxa de poupança, você vai ter, consequentemente, o aumento de quê? Né, o aumento do produto, tá, o aumento do produto, tá, para um outro nível, tá, mas logo ele vai chegar no estado estacionário. Significa o quê? Que a poupança muda a magnitude do produto da economia. Então, nesse aspecto, a poupança é importante. Ela só não vai ter uma influência decisiva, né, na taxa de crescimento da economia ao longo do tempo. Né, porque isso depende, tá vendo? A gente já viu, tá vendo? Que depende, tá vendo? Da relação da depreciação com o investimento por trabalhador. Mas, aumentou a poupança, a gente vai ter no gráfico, né, aqui, tá vendo? Aumentou a poupança, aumenta o produto, mas logo, logo ele chega no estado estacionário. Então, dito isso aí, alguém lembra o que foi falado sobre a poupança, né, a relação da poupança com o produto, para a gente poder falar aqui no gráfico? Foi dito o seguinte, né, que o aumento da poupança, ela não influencia a taxa de crescimento do produto por trabalhador ao longo do tempo, só que ela muda o nível do produto. Ela muda o nível do produto. Isso já é uma mudança significativa, né? Vai vendo aqui no gráfico. Então, no gráfico aqui, né, aquelas três das curvas que você tinha anteriormente, das três curvas, né, agora tem quatro curvas. E é para mostrar o quê? Né, o efeito, né, da taxa de poupança na economia. Você já tinha as curvas originais, a linha reta, a taxa de depreciação, né, e a primeira, de baixo, o investimento por trabalhador já tinha, né? A de cima, a azul, já tinha, que é o produto por trabalhador, que reflete, né, o aumento ou a diminuição do capital por trabalhador. E a curva nova que você tem aí, qual é a curva nova? É a curva do meio, né? Investimento por trabalhador, uma nova curva de investimento por trabalhador. Que está explicando o quê? Né? Que eu, aqui no meu cursor, ver se eu consigo localizar aqui, você tinha essa quantidade aqui, né, de capital por trabalhador. De capital para trabalhador, nesse ponto aqui, você tinha esse nível aqui, tá vendo? De estado estacionário, né? De estado estacionário, que corresponderia esse produto aqui, Y, esse produto por trabalhador aqui, Y0, né? Y0. Aí o que teve, que aconteceu? Você teve o aumento, né? Você teve o aumento da taxa de poupança, você teve o aumento da poupança. O que acontece com o aumento da poupança? Você vai ter, você tem, tá vendo? Aumentou, né, a quantidade aqui, né, o aumento da poupança. Né, considerando aqui no mesmo ponto, né, K0, né, de capital por trabalhador, você teve aumento da poupança, você vai ter uma nova curva de investimento por trabalhador mais elevada. Onde, né, você tem uma folgada aqui, tá vendo? Quando aumentou a poupança, uma folgada diferença, tá vendo? Entre o estado estacionário original, né, e uma folga aqui da depreciação e o investimento aqui, se você comparar com a linha original do investimento para o trabalhador. Né, então, você tem essa diferença aqui. O que acontece? Né, vai dizer o seguinte, a poupança, ela influencia a taxa de crescimento por trabalhador de forma a longo prazo? Eu digo, não.
mas ela aumenta, ela aumenta o nível de produto. O nível do produto. O que vai acontecer? Então você vai ter, vai aumentando aqui capital por trabalhador, até chegar um novo estado estacionário. Né? Um novo estado estacionário. Do K1 sobre N, nesse ponto aqui. Que vai corresponder o quê? Um produto, né? Um nível de produto por trabalhador, Y1 sobre N, mais elevado. Mas ele está mostrando aí que logo, logo ele chega o quê? No novo estado estacionário. Então, ou seja, né? O efeito da poupança, o papel da poupança, né? No crescimento econômico, na taxa de crescimento. Ela não tem essa determinação. Isso é uma aspecto interessante, lembra quando vocês, afirmações que eu coloco lá, né, para vocês responderem, né? Acho que vocês gostam demais de responder, quando sair daqui nem vão dormir. Eu acho estranho que a maioria responde 3 horas antes de terminar o período. O rapaz depois me manda o relatório, né? Tem uns que entram no mesmo horário e terminam no mesmo horário. Tem algumas, como aqui a gente está trabalhando com dados, eu passo meia hora olhando o relatório que o rapaz me envia depois. Então, esse gráfico aqui está fazendo essa, né? Está ilustrando, né, o impacto, né, da taxa de poupança, a relação da taxa de poupança e do produto. Aí vai colocar aqui agora, tá vendo, o efeito do aumento da taxa de poupança sobre o produto por trabalhador em economia sem progresso tecnológico. O que foi visto? Foi visto lá, tá vendo, anteriormente. Né? Aqui ele está só no lugar do capital por trabalhador aqui embaixo, está colocado o tempo. Né? E já foi, a gente já viu lá, né? 2 níveis de produto por trabalhador. Y0 sobre N, Y1 sobre N. Então, você tem, no primeiro momento, no tempo, você tem Y, produto por trabalhador, no zero aqui. Aí você tem o aumento, num determinado momento, você tem um aumento da taxa de poupança, o que é que vai acontecer? Né? Você vai ter o aumento do investimento, né, por trabalhador, que vai ter como consequência, né, o aumento do produto por trabalhador, até chegar o momento, tá vendo, de um novo estado estacionário, tá vendo? A associação, tá vendo? O novo nível, né, de produto associado, né, à nova taxa de poupança. Tá? Aqui ele está só mostrando, em termos de tempo, né, aquilo que a gente viu lá, tá vendo? A variável capital por trabalhador. A gente propôs esse consumo. E aí a gente tem o seguinte, tá vendo? Foi visto lá o seguinte. E a gente viu taxa de poupança, redução, produto, acumulação de capital, produto, investimento, mas também tem a questão do consumo. Né? E que o que é mais importante para a sociedade? Né? É a poupança ou é o consumo? Essa é uma discussão fantástica, né? Que é muito técnica, né? Mas que, mesmo intuitivamente, o que é mais interessante e mais fundamental? É poupar ou é consumir? Consumir, né? Se a gente sabe que existe, né, duas teorias principais sobre o que determina o consumo, mas que não é o caso a gente tratar aqui, né, como a teoria do Milton Friedman, renda permanente, e a teoria do Franco Modigliani, né, a teoria do ciclo de vida, não é o caso aqui. Mas isso, não sei quem foi que falou, porque eu estou vendo só a tela aqui, eu não estou vendo, tá vendo o Nietzsche quando fala, né, para ver o nome da pessoa. A pessoa falou, é o consumo, né? Aí você tem uma discussão, tá vendo? Tem uma pessoa que poupa mais, tem uma pessoa que consome mais. Você entra numa questão meio subjetiva, tá? Então, mas vamos considerar que, em algum momento, alguém vai ter que dizer o que é mais relevante e o que é mais importante. Né? Está claro que o aumento da poupança deve vir, inicialmente, à custa de um consumo maior. Né? Então, se você tem a renda dividida entre poupança e consumo. Então, se você poupa mais, significa que consome menos. Né? Se poupa menos, consome mais. E a gente vê o seguinte, né, que como o investimento é igual à poupança, se poupar menos, consumir mais, significa que vai reduzir o consumo. Mas veja que polêmica que entra, né? Você falar para aquele aporte mais, aquele exemplo, que vai dar uma importância muito grande para o consumo. E vai entrar nisso aqui, porque a gente está na ideia de que o investimento é sempre igual à poupança. Sempre que a poupança se modifica, o investimento vai se igualar. Uma mudança na taxa de poupança em um dado ano não exerce qualquer efeito sobre o capital desse ano e, consequentemente, nenhum efeito sobre o produto e renda desse ano. Assim, o aumento da poupança vem inicialmente com uma diminuição equivalente no consumo. O consumo pode cair não só de início, mas também no longo prazo. Tá bom. Então, aqui está se referindo o caso, né, do
o que que acontece, né, com o aumento da poupança. Em um determinado momento, diz que de forma imediata não acontece nada. Tem como consequência, evidentemente, uma redução do consumo. Né? Uma taxa de poupança nula, por acaso existe uma taxa de poupança nula, implica consumo nulo no longo prazo. Mas, se a gente poderia dizer assim, do ponto de vista pessoal, uma taxa de poupança nula significa que se consome toda a renda que é obtida. Né? Aqui, como se não está se referindo, não está se referindo ao agregado, uma taxa de poupança nula seria um extremo, no longo prazo você teria um consumo nulo. Uma taxa de poupança igual a 1, né? Onde você poupasse tudo aquilo que fosse obtido, né? Também implica um consumo igual a zero no longo prazo. Aumento na taxa de poupança abaixo desse valor inicialmente leva a uma diminuição do consumo, porém, no longo prazo, leva a um aumento no consumo. Né? Dado que, se você tem um aumento na taxa de poupança, no curto prazo você tem a redução do consumo, como a poupança aumenta o investimento, no longo prazo você teria um impacto no consumo. Aumento na taxa de poupança, acima desse valor, diminui o consumo, não só inicialmente, mas também no longo prazo. O nível de capital associado ao valor da taxa de poupança, que produz o maior nível de consumo no estado estacionário, é conhecido como nível do capital da regra de ouro. Então, teve uma. Alguém respondeu aí, perguntando o que é mais importante? É o consumo ou a poupança? Aí respondeu o consumo. Então, vamos dizer o seguinte: também que há uma relação, tá vendo, entre aumentar ou diminuir, tá vendo, o consumo, aumentar ou diminuir a poupança, né, aquilo que está mais na mão do governo, principalmente, que é mexer na taxa de poupança. Né, e a gente viu que mexer na taxa de poupança, ela modifica a economia até um determinado ponto, porque aumenta com um produto maior, mas chega logo no estado estacionário. A gente viu, tá vendo, que você tem um estado estacionário, mas do lado esquerdo do estado estacionário, você tem o investimento por trabalhador superior à taxa de depreciação. Aí vai dizer o seguinte, tá vendo? Qual é o nível, né? Qual é o nível de capital por trabalhador ideal, tá vendo? E a economia deveria buscar, sempre buscar. Seria do estado estacionário, ou seria bem próximo, seria muito pouco capital por trabalhador, ou seria ultrapassar o capital por trabalhador, ultrapassar, né, o estado estacionário, quando, né, a variação de capital seria nula, a parte de alargamento do capital, ou seja, qual é o nível, né, o nível, né, de capital, né, que é conhecido como ideal. Aí tem também nesse conceito aí, tá vendo, chamado regra de ouro, né, que diz o seguinte, né, há um nível de capital onde é aquele que sugere, tá vendo, o melhor nível de consumo, tá vendo, para a sociedade. Né, nível de consumo para a sociedade. Nem antes dele e nem além dele, tá vendo, seria bom, né, para a economia. Os governos se defrontam com o dilema. Um aumento na taxa de poupança leva a um consumo menor por algum tempo, mas há um consumo maior depois. O que os governos devem fazer? O quanto deve tentar se aproximar da regra de ouro? Então vamos fazer o seguinte, é melhor lutar, tá vendo, por aumentar a taxa de poupança para aumentar o consumo no futuro, né? É melhor aumentar a taxa de poupança, né, para reduzir o consumo agora, para aumentar o consumo no futuro, ou é melhor ter uma poupança menor agora, consumir mais? Essa é que está colocada a pergunta. E se vocês pegarem, né, outra pessoa, né, fazendo esses comentários a respeito disso, né, tá colocado, alguém vai colocar até passagens bíblicas a respeito, né, dessa situação. Parece que tem até uma. Se eu encontrar, eu vou até colocar lá na plataforma para vocês verificarem, tá vendo, que está defendendo a ideia aqui, tá vendo, de poupar mais, tá vendo, no presente para aumentar no futuro. Aquela ideia é a seguinte, tá aqui. Vamos, se nós estamos consumindo hoje essa magnitude, é porque alguém poupou, considerando aqui esse aporte teórico, é porque alguém poupou no passado para a gente. Então, devemos poupar agora para que no futuro as pessoas se beneficiem, os indivíduos se beneficiem da nossa poupança de hoje. Então, o que os governos devem fazer? O efeito da taxa, né, de poupança sobre o consumo por trabalhador no estado estacionário. Então, você teria, né, um aumento da taxa de poupança leva a um aumento e, então, a uma diminuição do consumo por trabalhador no estado estacionário. O que ele mostra aqui, né, é que
você teria essa relação da taxa de poupança com o consumo por trabalhador, né? Você teria um nível, né? Um nível que chegaria, que denominaram, né, de regra de ouro, que seria o consumo máximo por trabalhador, tá vendo? No estado estacionário. Se você passava ali, tá vendo? Você não estaria poupando, induzindo uma poupança de forma adequada preocupada com o futuro, e se você tivesse, né, uma taxa de poupança menor, né, você também não estaria também contribuindo com o futuro. Nem além disso e nem a quem, né, que é chamado de, tá vendo, o estado, né, ou a regra de ouro do estado estacionário. Aí ele aqui vai só colocar essa seção aqui, uma ideia de grandeza, né? E só para tipo, alguns comentários, né? Porque sobre a questão específica do modelo de solo, o que foi, o que tinha de central, tudo que vocês vão ver, volta para aquele gráfico lá, né? Da relação entre capital para trabalhador e produto para trabalhador. O que ele vai colocar aqui nessa seção? É uma ideia das grandezas, né? Suponha que a função de produção seja dada, né, por... a função y, né, é igual à raiz quadrada de k e à raiz quadrada de n. O que essa função de produção aí, ela é uma função de produção típica, denominada qual função de produção? Cobb-Douglas, né, que na parte, né, de microeconomia vocês veem muito, né, muito vista na parte de microeconomia. Aqui, né, ela está colocada, né, como raiz quadrada, né, mas ela poderia estar aí, né, capital elevado a 1/2 e o trabalho elevado a 1/2. Aí, eu esqueci de dizer, tá vendo, que o modelo de solo, ele usa a função de produção agregada, e tudo que a gente vai fazer, a maioria das coisas que vai fazer, está associado com um tipo de função semelhante a Cobb-Douglas, né? Dividindo ambos os lados, né, por N, né, obtém-se, né, capital, o produto por trabalhador, é igual a raiz quadrada, né, do capital do trabalhador, raiz quadrada do capital, raiz quadrada do trabalho, né, dividido pelo N, né, pelo trabalho, que é igual a relação entre a raiz quadrada, né, do capital e com a raiz quadrada do trabalho, né, que poderia ser também, né, capital elevado a 1/2 e dividido por trabalho dividido por capital, o trabalho elevado a 1/2, que é igual, né, a raiz quadrada de k sobre N. A função de produção é dada por, a gente já tinha visto lá, né, que y sobre n é igual, né, a kt sobre n. Tá? Então, agora todo mundo ficou, né, que a função de produção, né, y sobre n, que é a mesma coisa de kt sobre n, ela é igual à raiz quadrada, né, de kt sobre n. Substituindo, né, a função de produção k sobre n por, pela raiz, né, de k sobre n, na função aqui, né, lá de trás, né, na função aqui, né, da dinâmica de solo, né, aí você tem, tá vendo que o capital, você vai ter uma nova, né, equação, né, da dinâmica de solo, que vai para expressar a dinâmica, né, a variação do capital, Kt, Kt mais 1, né, sobre N menos Kt sobre N, é igual, né, ao investimento, né, ao igual ao investimento, que é a mesma coisa, né, lá de trás, só que agora vamos colocar os termos, né, da função, né, Cobb-Douglas, menos, né, a taxa de depreciação, que é igual à função original. Essa equação descreve a evolução do capital do trabalho ao longo do tempo. O efeito da taxa de poupança sobre o produto do estado estacionário, né, no estado estacionário, o montante de capital por trabalhador é constante, e, portanto, o lado esquerdo da equação é igual a zero. É só voltar aqui, né? Vou dizer o seguinte: se você vai calcular o estado estacionário, a primeira coisa que você faz, tá vendo, é dizer o seguinte: se é zero, você pega zero e iguala, né, da definição que você tem. Né? Se você tem aqui, né, a equação dinâmica do solo, tá vendo? Se você, no estado estacionário, você pega o lado esquerdo, né, coloca zero, e iguala, né, com o lado direito, quando você tem os números, né, para colocar, e você vai encontrar, procurar o K, né, que é o K do estado estacionário. Eleve, né, ambos os lados, né, ao quadrado, para obter, né, que
a variação, né, do capital, dos estados estacionários, é igual, a taxa de depreciação, multiplicado pelo capital, por trabalhador no estado estacionário ao quadrado. Divida o âmbito vários, né, do capital por trabalho, e organizando, você vai ter que o capital do estado estacionário por trabalhador é igual, né, à poupança dividido pela taxa de depreciação ao quadrado. O capital por trabalhador em estado estacionário é igual ao quadrado da razão, né, da poupança pela taxa de depreciação. O efeito da taxa de poupança sobre o produto do estado estacionário, com base, né, nas equações anteriores, a função de produção, aí no caso específico, cobre Douglas, e na variação do capital do estado estacionário, que é igual, né, a razão da poupança com a taxa de depreciação ao quadrado, né, com base nas equações anteriores, o produto por trabalhador em estado estacionário é dado por. Produto por trabalhador no estado estacionário é dado, né? O produto por trabalhador, ele é igual à raiz quadrada, né, do produto, né, por trabalhador, que é no estado estacionário, que é igual à raiz quadrada da relação da poupança pela taxa de depreciação elevada ao quadrado, que é igual à taxa de poupança, a relação da taxa de poupança pela depreciação. O produto por trabalhador no estado estacionário é igual à razão entre a taxa de poupança e a taxa de depreciação. Uma taxa de poupança maior e uma depreciação menor levam a um maior capital por trabalhador no estado estacionário e a um maior produto por trabalhador no estado estacionário. Em que extensão, agora, efeito dinâmico do aumento da taxa de poupança. Em que extensão e por quanto tempo um aumento da taxa de poupança afeta a taxa de crescimento? A gente já viu, né, que a taxa de crescimento afeta, né, mas leva para um novo estado estacionário. Mas quanto tempo isso demora, né? A diferença entre o investimento e a depreciação é inicialmente maior. Poderia voltar lá para aquele gráfico, quando mostra o que acontece quando você aumenta a taxa de poupança, você vai ter um investimento por trabalhador num nível superior, que vai fazer com que esse investimento, né, por trabalhador e a depreciação tenha uma diferença maior. É preciso muito tempo para que o produto se ajuste ao seu nível mais elevado após o aumento da taxa de poupança? Aí está perguntando, né? Dito de outra maneira, né, o aumento da taxa de poupança leva um longo período de crescimento maior? Aí, quanto tempo leva, né? Só repetindo aqui, leva para o produto, depois do aumento da taxa de poupança, que é para que ele atinja o novo estado estacionário. Pode responder essa pergunta resolvendo a equação dinâmica de solo, né? Agora, né, sendo incorporado agora os componentes da função tipo Cobb-Douglas, né? Pergunta resolvendo a equação dinâmica de solo desse novo formato, para o capital por trabalhador no ano zero, no ano 1 e assim por diante. Supondo que a taxa de poupança, supondo que a taxa de poupança, que sempre foi de 10%, aumente no ano zero, de 10 para 20, e se mantenha o valor mais alto sempre e depois. No ano zero, nada acontece com o estoque de capital. Só vai acontecer no ano, né, T+1. Portanto, o capital por trabalhador permanece igual ao valor do estado estacionário, associado a uma taxa de poupança de 10%. Da equação, né, do produto por trabalhador no estado estacionário, que é igual à razão entre a taxa de poupança e a taxa de depreciação ao quadrado, né, substituindo, né, o valor aí da taxa, né, que a taxa de poupança inicial era 10%, né, KN é igual, substituindo aqui na taxa de poupança, 0,1 dividido por 0,1. Por que eu coloquei, né, aí? Porque eu não sei colocar em fase fracionária aí, né, aqui no slide, né, do Google Doc, eu não encontrei a foto, né, na parte, né, do processador de texto do Google Docs, ele é possível, mas quando vem para cá ele fica todo desformatado. Então, se você tem, né, uma mudança da taxa de poupança, né, do ano 0 de 10%, associada no estado estacionário, né, você, para calcular, né, para
o K, zero, né? É zero, só substituir aqui, né, no capital por trabalho, né, que é igual a taxa de poupança sobre a taxa de depreciação. É, como a taxa de depreciação, né, no caso, é igual ao investimento, aí não tem muita dificuldade, né? E 1 ao quadrado é igual a 1. No ano 1, a equação dinâmica de a equação dinâmica do solo, né, com os componentes aí, né, adaptados, o componente da função Cobb-Douglas, dá no ano 1, entendeu? No primeiro, né, o K, primeiro o K, né, e zero nos anos seguintes, né, está coberto, dá para descobrir, porque se descobrir, eu saio da proteção. E os demais subscritores, né, implica que a taxa de depreciação igual a 0,1 é uma taxa, e uma taxa de poupança agora igual a 0,2, a equação fica, né? E agora calculando, né, para o no K1, já que antes foi calculado no K0, agora calculando no K1. E fica K, né, menos 1, considerando aqui a equação, né, dinâmica de solo todinha, né? K, no K, capital sobre trabalho, né, T1 menos 1, tá? É igual, aí abre o cochete aqui, tá vendo? Eu abri o cochete, coloquei 0,2. Aí, em vez de colocar a raiz, né, o símbolo raiz, eu coloquei o nome mesmo, tá? Raiz de 1, porque eu não sei colocar a raiz aqui, a raiz quadrada de 1. Fecha o parênteses, fecha o cochete, né? Menos, tá? 1, menos, né, os 10%, fecha 1 multiplicado por 1, fecha o cochete, que implica que raiz, né, implica que o capital o capital por trabalhador no tempo 1 é igual a 1,1. Então, você no tempo 0 é 1, no tempo K1 é igual a 1,1, aí você pode ir calculando, K2, K3, K4, K5, tá? Efeito sobre o nível do produto por trabalhador. E aqui em anos, né? Só para colocar tudo o que acontece, o efeito dinâmico do aumento da taxa de poupança. Aqui a gente já viu, como a gente viu lá atrás, mas aqui ele está só colocando outra questão, tá vendo? Em tempo, e o efeito da poupança, você vai aumentar, evidentemente, né, o produto por trabalhador, mas esse produto por trabalhador vai fazer com que, tá vendo? Dado a relação, tá vendo, do produto por trabalhador, a relação com o investimento e a relação com a poupança, vai fazer que tá vendo, você vai tendo cada vez menor, tá vendo, à medida que vai aumentando, cada vez menor a quantidade de investimento, né, por trabalhador menor, ele vai cada vez baixando o nível do produto por trabalhador, dado, né, pela lei do rendimento decrescente, que aí você tá considerando sempre que está se modificando, basicamente, né, somente o K, né? O N não está se modificando. Se por acaso estivesse se modificando, aí só para relembrar, né, que se estivesse se modificando proporcionalmente as duas variáveis, aí você teria, tá vendo, aquela primeira condição que é dita lá no início, você obedeceria a lei do rendimento constante. Tá vendo? Mas como aqui é considerado que varia apenas 1, né, o trabalho é constante, você obedece a lei do rendimento decrescente. Capital físico versus capital humano, aqui ele faz, só rapidamente aqui, nessa parte, que foi visto, né, basicamente aqui, uma apresentação sem tecnologia, mas o que acontece, né, se você tem modificações no nível, né, de qualificação do trabalhador? Né, aí ele faz uma certa resumozinha, né, porque há 100 anos, né, ou no século XIX, mais lá atrás do século XIX, a taxa, né, de alfabetização, né, da população da Europa, das Estados Unidos, era muito baixa, né, não. Quem sabia ler, tá vendo, não superava aos 25% ou 30%, né? E hoje em dia é totalmente diferente. E à medida que os países vão se desenvolvendo, cada vez mais níveis educacionais vão se tornando mais importantes. Ele vai dizendo o seguinte: né? Para países não desenvolvidos, para países pobres, níveis educacionais, né, de alfabetização de primeiro grau e segundo grau ainda são muito importantes, quer dizer, mas para os Estados Unidos, para a Europa, isso que é, o que é mais importante no momento é o nível superior, também porque isso, a população, a maior parte da população já tem esses outros níveis educacionais. Esses são só comentários que ele faz. Né? Ampliando a função de produção, né, considerando agora a questão do capital humano, o modo mais natural de ampliar a nossa análise para incluir o capital humano é modificar a relação da função de produção, né, a produção anterior, né, que
produto por trabalhador era igual ao capital por trabalhador. Agora, o produto por trabalhador é igual ao capital por trabalhador e, tá vendo, os recursos humanos, tá vendo, o capital humano por trabalhador, o HI está correspondendo a capital humano. Então, agora você tem, tá vendo, que se você incorporasse, né, o capital humano, o produto por trabalhador, ele não dependeria apenas, né, do capital por trabalhador, mas também dependeria, né, ao largar disso aí, dependeria do capital humano por trabalhador. Como deveria construir a medida do capital humano? Né? A resposta vem em grande parte, da mesma maneira que elaboramos a medida do capital físico. Construiremos de maneira que os trabalhadores que ganham o dobro possuam o dobro de peso. Né? Capital humano, capital físico e produto, um aumento na taxa de ocupação aumenta o capital físico por trabalhador no estado estacionário. O aumento do capital, o aumento do quanto a sociedade poupa sobre a forma de capital humano, aumenta o capital humano por trabalhador no estado estacionário, que leva a um aumento do produto por trabalhador. Qual a importância relativa do capital humano e do capital físico na determinação do produto por trabalhador? O produto por trabalhador depende do modo aproximadamente igual do montante de capital físico e do montante de capital humano na economia. Então, a diferença aqui básica é só que você ampliou, alargou, né, a função de produção, incorporando o capital humano. Mas a lógica é a mesma. Crescimento idóneo, aqui eu não vou tratar disso, porque vai ser lá para frente, né, tratado com mais detalhe mais para frente. Só que eu gostaria de dizer uma coisa, né, para concluir. O seguinte, tá, que quando a gente fala isso aqui, né, fala de crescimento endógeno, significa que tudo que nós estamos falando anteriormente, tá vendo, o modelo de solo, tá, você está tratando, tá, capital e trabalho e a tecnologia, tá, como uma variável exógena ao modelo. Ninguém quer saber, tá vendo, se, quando ela está dentro do modelo, se ela vai se modificar. Não, ela já vem com aquele valor, o que as empresas vão fazer não vai mudar. Então, da mesma forma que eu falei, que é importante vocês lembrarem sempre, tá vendo, daquela equação, aquele nome, equação dinâmica de solo, é sempre bom, tá vendo, que quando vocês forem, tá vendo, no futuro, falar em alguma coisa, tá vendo, sobre a questão do modelo de crescimento, tá vendo, essa questão, tá vendo, de modelo crescimento endógeno e crescimento exógeno, tá vendo, porque o modelo do solo é essencialmente, tá vendo, no caso da tecnologia, tá, como uma variável exógena. Eu queria parar aqui, tá vendo, porque essa questão do crescimento endógeno, tá vendo, ele trata da só uma página, e é uma questão mais complexa, tá vendo? Professor, só está falando alguma coisa? Porque não dá de ouvir, não. Tem tipo uma música de fundo. Alô? Alô? Agora sim. Ah, porque está alguém ligando aqui. Tá? Então, eu vou... parei aqui a apresentação. Eu estava falando do crescimento endógeno, que é uma discussão que vai ser feita depois. Tá bom? Eu vou parar aqui. Eu vou salvar a chamada. Parar aqui a gravação.